Fala galera, eu sou o Lucas Blindado, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então galera, Mi Lauche Alpha MIUI 13, nova atualização versão 4.26 com final 37. Link para download na descrição do vídeo e mesmo sendo a Mi Lauche Alpha aqui da MIUI 13, você pode sim baixar e instalar aí no seu Xiaomi com MIUI 12, MIUI 12.5 ou até mesmo a própria MIUI 13 aí na versão global sem precisar de root ou bootloader desbloqueado, beleza? Vamos aqui acessar o nosso log de mudanças e vamos conferir aqui as alterações que temos nessa atualização. Mi Lauche Alpha, registro de alterações, corrigindo o problema de animação ao retornar à área de trabalho. Antes dessa atualização aqui, galera, saiu uma outra que eles lançaram aí no meio da semana, só que eu não trouxe vídeo aqui para o canal porque, né, a gente estava passando por esse momento aí onde levamos uma advertência e eu estava impossibilitado de trazer vídeos aqui para o canal durante uma semana. Então eu trouxe vídeo há duas versões atrás, onde não tinha esse problema, né, para retornar aqui a tela inicial nos aplicativos, só que essa atualização que eles lançaram aí no meio da semana que eu não trouxe vídeo veio com esse problema e realmente algumas pessoas estavam informando que, né, parecia que o ícone estava caindo da tela quando retornava aqui de algum aplicativo para a área de trabalho, né, quando você fazia... Nessa função aqui de você voltar, estava tendo esse problema e eles corrigiram aqui nessa atualização. Então essa versão aqui, galera, está muito top, 100% funcional, muito rápida, como vocês estão vendo aí. Né? Na verdade, todas as Mi Lauches aí, tanto a Alpha como a Beta, quanto a Estável, né, estão todas muito boas aí nessas versões da MIUI 13. Né? E a questão de qual saber utilizar aí só com testes mesmo. Né? Como eu sempre digo, a versão aí varia de acordo com o seu dispositivo, versão da MIUI, versão de Android, mas todas que eu testo aqui estão sempre muito boas, né, 100% funcionais aí nas animações, né, abertura e fechamento dos aplicativos, animações aqui dos widgets, também aqui quando a gente sai da tela de bloqueio, né, as animações muito boas, e é isso. Diferencial da Mi Lauche Alpha é o blur nas pastas, que eu sempre mostro aqui para vocês, né, animação bem bacana, Lauche é 100% funcional aí com todos os recursos e para você fazer a instalação é bem simples, leve em consideração que a versão beta ela é mais atual do que a versão alfa, então se por acaso você estiver utilizando a versão beta, você vai precisar desinstalar as atualizações. Desinstalando as atualizações, vocês já sabem que bagunça toda a ordem aqui da tela inicial e para que isso não aconteça, aquele velho macetezinho de você vir aqui nas configurações, acessar o seu usuário da conta Mi, Xiaomi Cloud, backups e aqui realizar o seu backup antes de desinstalar as atualizações. Faz o seu backup da tela inicial, se aparecer a mensagem de que o aplicativo não pôde ser instalado, faz o backupzinho, né? Depois vem aqui em apps, gerenciar apps, aqui vocês procuram pela Lauche, ok? Desinstala as atualizações da Lauche, depois que desinstalar, entra aí no seu gerenciador de arquivos e aqui é só instalar a nova versão da Mi Lauche, que é exatamente essa. Como eu já fiz a instalação aqui, não vou fazer novamente, depois que vocês terminarem de instalar, é só voltar aqui, ó, no seu usuário da conta Mi, certo? E fazer a restauração do seu backup. Restaurar itens da nuvem e aqui vocês vão restaurar aí o último backup que vocês fizeram da tela inicial. Fazendo isso, vocês já estarão aí com a última versão da Mi Lauche Alpha instalada aí no dispositivo de vocês e com a sua ordem aqui da tela inicial igual como estava anteriormente. Tá muito top, galera, ó, 100% funcional. E é isso, vídeo para trazer atualização para vocês. A questão de qual utilizar, como eu disse, façam os testes. Aquela que funcionar melhor para o seu dispositivo, utilize ela. Não importa se tem um blur, se não tem, o importante é você ter um dispositivo 100% funcional. E como eu sempre digo aqui para vocês, a Lauche ela é 60% a 70% do sistema. Se você colocar uma Lauche aí toda bugada, você vai ver o seu sistema todo comprometido, drenando bateria. Então façam os testes e utilizem aquela que é melhor para vocês, beleza? Temos três versões, versão oficial, versão estável, versão beta e a versão alfa, que é essa aqui. Se vocês curtiram esse vídeo, não esqueçam de deixar o like. Estamos juntos e até a próxima.